rotina que a gente andou pra fora, tudo que eu te dei, eu queria amarrar naquele coisa de colher as frutas pra esticar ele. Aqui passei o antiferrugem, né? O desoxidante, e agora vou dar uma limpada com thinner. Vou usar thinner para nitrocelulose, que é o que eu tenho mesmo, não tem thinner de limpeza, thinner para esmalte, mas vai esse. Que é o que tem. Então, gurizada, aí já dei uma
uma geral aí, tapei os buracos que tinham. Passei um wash primer aí, uma massinha aqui perto da soleira da porta aqui, nessa beirinha aqui que tava comida a abinha da borracha. E aí tô dando uma mão aí de uma tinta que eu tenho um fundo para galvanizado aí que tá quase cheio. Dá umas duas mãos disso em cima para dar uma super protegida na chapa aí, para depois entrar com um forração aí anti-ruído, carpete, tudo de volta. Aí tem que instalar o freio de mão ainda aí no lugar. Isso vai ficar para a próxima etapa.